Dólar nas alturas, inflação comendo solta, grandes empresas de tecnologia com demissão em massa, o custo de vida aumentando pra cacete nos Estados Unidos. Será que ainda vale a pena emigrar em 2024? Fica comigo que a gente vai destrinchar esse assunto um pouco mais. Fala pessoal, tudo bom? Tem um tempo já que eu não dou as caras por aqui, mas eu tô de volta e dessa vez pra ficar. Se você não me conhece, meu nome é Verônica, eu moro aqui nos Estados Unidos e nesse canal, a partir de agora, a gente vai falar sobre autoconhecimento, finanças e vida fora. Mas vamos ao assunto do vídeo. O sonho americano mudou muito até pros próprios americanos. Inflação tá aí pra todo mundo ver, o custo de vida vem aumentando bastante, o mercado imobiliário tá surreal. Mas apesar do sonho americano não ser mais tão barato quanto era na década de 90, de acordo com o site da imigração americana, mais de 1 milhão de pessoas obteram green card no ano de 2023, mais de 800 mil se tornaram cidadãs e, pasmem, mais de 70 milhões conseguiram um visto para vir pra cá. De turismo, estudante, trabalho. Então, que as pessoas ainda estão vindo para cá, isso é fato. O que elas estão encontrando e se elas estão encontrando o que elas estão buscando, daí já é outro assunto. Em todos os artigos que eu li sobre o porquê dos brasileiros saírem do país, os motivos são aqueles que a gente já conhece e debate em todo vídeo: a violência, a busca de uma vida melhor para os filhos, inflação. E eu gostaria de pontuar aqui que salário nunca é mencionado, porque, sejamos realistas, se você não vem com o emprego já garantido, é muito provável. Eu diria que quase garantido que você vai dar uns passos para trás para poder dar passos para frente quando você chega num país novo, porque você não é de lá, você é novo e leva tempo para você construir o seu nome, a sua experiência, o seu currículo e por aí vai. O importante é o que você consegue fazer com esse salário. Eu acho que por isso que salário nunca mencionado, mas poder de compra sempre é. Eu moro aqui há 6 anos, então a minha fase lua de mel já passou. Eu vejo os perrengues, eu vejo esse país com uma lente muito mais realista. Mas eu quero exatamente usar essa minha perspectiva mais realista que eu tenho hoje para poder debater esses motivos um pouco mais e categorizar eles em motivos que, na minha opinião, valem muito a pena, motivos que, né, vamos prestar um pouco atenção, pode ser que façam você não vir, pode ser que façam você vir mesmo assim. E o motivo para mim que, com toda sinceridade, você não deveria vir para cá se esse é o motivo que você tá vendo. Os motivos para mim ainda valem muito a pena vir, que não mudou minha opinião nesses 6 anos e que são, acho que é a tríade do motivo que eu acho que vale tanto a pena morar aqui e porque eu viria de novo, que são a oportunidade, a segurança e o poder de compra. Oportunidade é um termo muito vago. Para mim, se aplica tanto na parte financeira quanto na parte de carreira. Os Estados Unidos, ao meu ver, ainda é um país onde você consegue ser tudo o que você quiser, ou exercer qualquer profissão que você quiser e ainda ter um certo retorno. Não, provavelmente você não vai ser milionário vendendo arte na praia, não é isso que eu tô querendo dizer. Mas é um país onde uma diarista ganha muito bem, uma babá ganha muito bem, um salário mínimo hoje, se eu não me engano, aqui em Seattle, tá em torno do. Não, em Seattle, desculpa. No estado de Washington, tá em torno de 16 e pouquinho a hora. E depois dos impostos vai baixar aí, talvez, pra 2.300 por aí. Então, quando você compara os, sei lá, 1.000, 1.500 que tá o salário mínimo no Brasil, é uma diferença muito grande. E o que você consegue fazer com esse dinheiro também é bem diferente quando você compara. E eu sei que vai vir a pergunta, mas dá pra viver com o salário mínimo aí nos Estados Unidos? Morando sozinho aqui em Washington com esse salário. Sendo muito sincera, você viveria muito apertado. Muito, muito apertado. E volta a algo que eu mencionei no início do vídeo: o mercado imobiliário encareceu bastante. Aluguéis tão bem mais caros do que eram, por exemplo, quando eu fiz o meu último vídeo de custo de vida. Então, isso dificulta bastante. Mas se você dividir apartamento, fica tranquilo. O segundo ponto é a violência. Claro que existe violência aqui, existe violência em qualquer lugar. A gente não vive no País das Maravilhas, mas eu me sinto muito segura ainda aqui. Eu paro para abastecer às 11 horas da noite sozinha numa cidade pequena e eu não tô com medo de que alguém vai me assaltar. E o poder de compra? Apesar da inflação, apesar do custo de vida ter aumentado recentemente, o poder de compra aqui ainda é extremamente bom. Eu acabei de comprar. Depois de 10 anos do produto ter sido lançado, eu finalmente comprei um Apple Watch. Eu paguei 200 dólares, assim, reclamando, e aí fui fazer uma pesquisa para esse vídeo e eu fiquei chocada ao ver que aquele relógio custa mais de 3 mil reais. Então, o que é o poder de compra, né? É o que você faz com as suas horas trabalhadas. Então, e essa diferença é gritante, e muito tem a ver com a alta do dólar, imposto que o Brasil cobra e por aí vai, mas é uma realidade. Então, o poder de compra facilita bastante em muitos aspectos. E falando em facilitar, um ponto bônus aqui que eu acho que
faz a minha vida no dia a dia ser muito mais tranquila é que tem muitas coisas aqui que faz a vida ser mais facilitada, sabe? Em questão de burocracia, em questão de tudo ser online, em questão de ser muito faça você mesmo, sabe? E pra mim, eu gosto dessa pegada mais independente, essa pegada de não ter que esperar o cara da internet vir conectar o bagulho aqui pra mim, sabe? Você faz online, eles entregam na tua casa, tem um tutorial, tu monta tu mesmo, acabou, sabe? Então em 2 dias tá tudo pronto. Essas pequenas coisinhas facilitam a sua vida. Os pontos que talvez não valham a pena você vir pra cá. Então vai de você aí refletir, ver qual vai ser a sua realidade quando você chegar aqui e ver se vai valer a pena ou não. São a inflação, visto e saúde. Eu tenho muita coisa pra falar sobre isso, eu tenho vídeos aqui no canal sobre isso, então esse é um ponto que eu ainda tenho muito mais para falar, mas eu não vou entrar em muitos detalhes nesse vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos sobre saúde nos Estados Unidos, deixa aqui nos comentários. A cada dia que passa, a minha opinião aumenta. Opinião boa e ruim, mas enfim. A vida tá mais cara. Aluguel realmente aumentou bastante, pelo menos na minha perspectiva, aonde eu moro. Varia de estado para estado, obviamente. E dependendo de onde você mora, você talvez não consiga morar sozinho. Sabe, você talvez precise de um roommate, ou se você vem com uma família, o planejamento vai ter que ser um pouco melhor, que vocês não vão dividir casa, né, com outras pessoas. Então, assim, aluguel vai ser puxado. Se você chegar aqui e alugar um quarto, talvez seja mais barato. Eu sei que outros estados onde tem mais brasileiros, você consegue negociar um pouco mais facilmente com a pessoa. Mas é muito comum aqui, quando você aluga, você ter que pagar um depósito e pagar o primeiro aluguel. E o depósito pode ser até o valor do primeiro aluguel. Se você não tiver histórico, às vezes pode até ser mais. Primeiro, último e o aluguel. Então, assim, façam essa pesquisa e vejam se você já vem com um emprego garantido, quanto que você vai ganhar, onde que você vai morar. Então, essa questão da vida mais cara realmente tem que ser considerada antes de você arrumar suas malas. Visto sempre foi algo bem discutido, né, em relação aos Estados Unidos. Se você depende de um visto de trabalho, considerando as demissões em massa que estão rolando, como que o mercado tá, não quero ser pessimista, mas a minha visão realista é que eu acho um pouco difícil qualquer empresa querer passar o perrengue de patrocinar alguém um visto de trabalho, a não ser que você esteja em TI. Eu acho que vai ser muito mais custoso você achar, e talvez valha uma consulta com um advogado de imigração para ver se você classifica para outros vistos. Saúde. Saúde aqui é cara. Ponto. Fato. Na minha mente, eu acho impensável alguém morar aqui e não ter plano de saúde. Se você trabalha para uma empresa americana, muito provavelmente você vai conseguir o plano de saúde pela empresa americana. Empresa que não dá plano de saúde não segura funcionário aqui. Ponto. A não ser que a pessoa tenha plano pelo trabalho do marido, coisa do tipo, mas se a pessoa depende de plano de saúde pelo empregador, a pessoa não vai ficar muito tempo. Eles sabem disso. E se você não trabalha para uma empresa americana, é autônomo, enfim, e tem que contratar por conta própria, contrate. Eu sei que é mais caro, mas não ter plano nenhum é ir à falência de caro. Então, assim, eu acho muito, muito impensável não ter plano de saúde aqui. Então, pesquisa, põe no orçamento. Tenta segurar aí as finanças em outras questões para poder focar em plano de saúde. Ou então considere ir para outro país, tipo Canadá ou Europa, que tem um sistema de saúde um pouco diferente. Porque aqui nos Estados Unidos não tem SUS. E agora vamos pro que não vale a pena. Sendo muito sincera, e eu vou falar isso porque eu acho que eu tinha um pouquinho dessa ilusão nos meus 25 anos. A real é que não tem país perfeito. Se você tá saindo do Brasil buscando uma vida sem problemas, um país oásis, ou que você vai viver em Beverly Hills, que nem no filme que você viu, a real não é essa. Você vai chegar aqui, vai ser muito legal, tem a fase lua de mel, que tudo é novidade, que tudo é maravilhoso, que tudo é fácil, porque ainda você se sente que tá de férias. Essa fase passa. E aí você eventualmente vai chegar na fase onde você tem que pagar tua conta, onde teu apartamento é XYZ, ou você mora numa casa, e não sei o que vai quebrar, você tem que ligar pro cara pra consertar, ou então você mora num apartamento, tem que ligar pra administração, a administração não atende, ninguém responde o e-mail. Perrengue tem em qualquer lugar. A vida vai ter problemas, independente de onde você mora, e problemas diferentes, mas ainda problemas. Se você tá saindo do país para fugir de você ou para fugir de algum
uma questão emocional, papapá. A solução que você precisa não é emigrar, é terapia. Então, assim, quer emigrar, emigre, mas não ache que a imigração vai magicamente resolver essas questões, porque as questões vão surgir em algum momento. Então, emigre e faça terapia. Seja sincero consigo mesmo e se você está imigrando buscando essa perfeição, essa solução mágica de problemas, talvez o que você precise seja outra coisa, seja terapia, seja enfim. Mas talvez não essa turbulência de mudar para outro país e chegar aqui, ai caralho, tô com problema aqui também. É a realidade da vida. E se depois de ouvir isso tudo você ainda está pensando, sim, eu quero sair desse país, eu quero imigrar, aqui está os seus próximos passos para você poder ter um plano imigratório perfeito. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal de como planejar uma imigração. Algo por aí. Então dá uma pesquisada. Primeira coisa que você tem que fazer é escolher o seu país de destino. Faça a sua pesquisa e consulte com um consultor de imigração do país. Não inventa de consultar com advogado brasileiro. O advogado brasileiro não sabe como funciona e eles não são legalizados para dar pitaco na imigração de outro país. Então, procure um consultor de imigração no país em questão e vá achar o visto que sirva para você. Ajeita suas finanças. Planejamento financeiro vai tete a tete com planejamento imigratório e de carreira. Não tem como você vir sem planejamento financeiro. Tem muita coisa que pode dar certo quando você chega, mas tem muita coisa que pode dar errado também. Então, assim, você tem que vir o mais respaldado que você puder, ainda mais se você vem com filhos, etc., para você poder ter essa uma transição, um início melhor, né? Com mais chances de dar certo para você não, sei lá, passar um perrengue que você não precisava. E com o planejamento financeiro eu posso te ajudar. Eu hoje sou educadora financeira, então se você quiser, manda mensagem no Instagram e a gente pode conversar para ver aí como que eu posso ajudar você a organizar a sua vida financeira para realizar os seus sonhos, seja migrar ou seja qualquer outro sonho que você esteja planejando no momento. E se você chegou até o final, vá ver esse vídeo porque eu acho que também vai te ajudar. Beijo e até a próxima!